Do nada. Aí desapareceu antes que eu pudesse ir a Ramon. Deve ter sido patrulheiro, sei lá. Fala sério. A gente procurou por 20 minutos. Aí o Gorn ligou em alguma coisa que quase cortou a perna dele forte. Era tipo uma armadilha de urso, só que estilo caseiro. Que merda é essa? Tudo quieto na área. Aqui também, sem sinal dos Ghosts. Contato!
Nós vamos vencer essa guerra. Thank you.
Filho da puta!
posição! Tô indo com tudo! Mete chumbo neles! Por favor, me deixe em paz. Que diabos é você? Thank you.
Opa! Espero que possa me esclarecer umas coisas. Eu já falei tudo o que eu sabia. Valeu por me dar cobertura. O que tá pegando? Fazendo o que por aqui? Eita, por favor. Oi. Não precisa ter medo. Sabe dizer onde fica esse local? Será um prazer dizer onde achar. Valeu aí, hein? Eu... quem é? O que é isso? O Kraken foi eliminado. Essa foi fácil. Podia ter mais missões assim. Só não tô gostando da cara desse documento. Thank you.
Ghost Leader, Nômade falando. Na escuta, tô aqui. Pode falar as novidades. O Kraken morreu, mas parece que temos um problema maior. O piloto automático do submarino ficou travado. Isso aqui pode chegar aos Estados Unidos mesmo com o Kraken morto. Isso não pode acontecer. Destruir o submarino completamente vai ser muito difícil. Mas talvez dê pra avaliar. Você vai ter que se virar nessa. Tá. Vou improvisar. Câmbio, desligo.